Você sabia que abraçar seu cachorro todos os dias pode mudar a vida dele? E a sua também. Quando você abraça seu cão com carinho, o corpo dele libera ocitocina, o hormônio do amor. Isso fortalece o vínculo entre vocês e deixa ele mais calmo e feliz. E não é só ele que ganha. O seu estresse também diminui, sua ansiedade reduz e o dia já começa mais leve. Mas atenção, alguns cães não curtem abraços apertados. Respeitar o espaço deles também é um ato de amor. Se seu doguinho adora um carinho, testa fazer isso todo dia por uma semana. Depois me conta nos comentários se você notou alguma diferença. E claro, já deixa aquele like se ama seu cachorro como família.